Olá, vamos estar no evento Africa Network, no Centro de Negócios da Expo Norte, de 17 a 19 de junho. Vamos realizar também dois workshops neste evento, para além da nossa presença com o stand, e estes dois workshops vão ter o tema Internacionalização com Marketing Digital. Vai ser na sexta-feira às 5 horas, podem também ver online em direto, ou então podem vir presencialmente e assistir a este workshop gratuito. Ou podem também participar no domingo, às 6 da tarde, vamos ter um workshop sobre o potencial do digital em África. Nós temos realizado vários eventos em países africanos, vamos realizar ainda mais alguns este ano, e daí esta nossa intervenção neste evento. Podem ver mais informações sobre toda esta feira, portanto, que empresas ou que organizações podem encontrar neste evento, ao qual eu recomendo que participem.